Olá pessoal, sejam todos bem-vindos. Eu sou o Antônio e essa é a nossa quinta aula de Excel para iniciantes. Na nossa aula de hoje, nós vamos continuar falando sobre orçamento doméstico. Então, nós vamos continuar implementando aquela planilha que a gente já vem trabalhando há duas aulas atrás. Então, se você está chegando agora no vídeo aqui no canal pela primeira vez, vai ser necessário que você assista às duas aulas anteriores para saber como chegar até aqui nessa terceira aula, nessa terceira parte, na verdade é a quinta aula de Excel, mas no tema que estamos tratando aqui, que é controle financeiro doméstico, já é a nossa terceira aula. Então eu vou deixar aqui nos cards, você que não assistiu a parte 1 e parte 2 aqui do controle financeiro doméstico, eu peço que você antes assista a aula 1 e a aula 2 para depois seguir sequência aqui na aula 3. Provavelmente depois vamos ter outras aulas. Continuando desse mesmo assunto, que é a planilha de orçamento doméstico. A gente vai, cada aula, fazendo alguma implementação a mais, tá joia? Eu também gostaria de comentar com vocês que a gente já passou de 500 inscritos aqui no canal e de 2 mil horas assistidas. Isso é muito bom, muito legal. É sinal que o pessoal devagarzinho vai conhecendo o nosso material, que os amigos aí vão compartilhando, vão deixando seu like. Né? Então, a nossa primeira meta, como eu sempre comento, é chegar a 1.000 inscritos e 4.000 horas assistidas para que então o YouTube passe a nos monetizar, né? E aí a gente vai ter um incentivo financeiro, né? Pequeno aí inicialmente, mas já vai ser um incentivo financeiro aí para o nosso canal. E aí com isso a gente consegue trazer cada vez mais conteúdos para vocês. Tá joia? Então, se você ainda não é inscrito aqui no canal, eu peço que você se inscreva, ative as notificações e compartilhe os vídeos com os amigos, tá joia? E bora lá então para a nossa aula de hoje. Bom, gente, eu já estou aqui com a planilha aberta e na nossa aula de hoje nós vamos incluir aqui as coisas referentes à conta bancária. Supondo aqui que os nossos personagens, o João e a Maria, eles trabalham e recebam o seu salário diretamente numa conta bancária, então vai mudar um pouco a estratégia aqui na nossa planilha. Aqui está bem simplificado, a gente colocou a entrada do ganho dos dois. Criamos então a parte das despesas para fazer a subtração de valores e também sobrou aqui o nosso resumo, que seria o saldo do que teríamos gasto a mais ou não, né, dentro do mês. Aí na nossa segunda aula a gente incluiu esse bloquinho da reserva para investimentos. Eu expliquei lá que na minha estratégia eu separo primeiro, entrou o pagamento, eu separo 30% para ser investido e uso os outros 70%. Tá? Depois tem outras subdivisões. A minha planilha é uma planilha bem grande, bem complexa, que eu montei para o meu estilo, né? De finança aqui, no meu estilo de controle financeiro. E para vocês eu estou fazendo praticamente a mesma ideia, porém com algumas coisas resumidas. Aqui eu vou partir do ponto que é uma conta corrente que não tenha juro, né? No meu caso, eu tenho conta corrente e tenho conta poupança, então a gente tem que ter um bloco a mais para ir lançando os juros. Aí todo mês a gente tem que acompanhar como que tá os juros da poupança e tudo mais, né? E vim colocando esse valor do juro mensal da poupança. Então, na planilha aqui, a parte da poupança nesse momento eu não vou colocar. Eu vou colocar partindo da ideia que o João e a Maria recebam os seus salários em conta corrente, tá ok? Vamos lá então. Eu vou abrir aqui várias linhas aqui. Então, o botão da direita eu corro, escolho todas essas linhas, né? Eu venho aqui, marco todas essas linhas e com o botão da direita eu vou dar um inserir. E aí eu separei aqui um pouco a nossa planilha. Nesse bloco, então, eu vou mesclar essa primeira linha e vou contornar aqui essa parte que já está pronta, eu vou contornar com linhas mais reforçadas aqui para dar um certo destaque, ó. Então, aqui a gente deixa as linhas mais fortes, tá? Já vou fazer isso com as despesas e o resumo também. Já vou pôr um contorno mais grosso aqui.
para chamar um pouquinho mais atenção, né? Até fica um pouco mais bonito também. Aqui a gente vai colocar transferências bancárias, tá joia? Transferências bancárias. Eu vou aumentar um pouquinho para 12 e vou colocar uma outra cor aqui para a gente poder ir mais rápido, né? Para visualizar mais rápido aqui o bloco. Vou pôr esse azul aqui um pouco mais escuro. Então a gente tem transferências bancárias. Eu vou dar um Ctrl C nessa linha, que eu vou precisar colocar uma linha de saque. Aqui vão ficar os saques, que é quando eu vou lá no caixa eletrônico e saco dinheiro. E uma outra linha. Vamos copiar essa daqui. Eu vou colar ela mais abaixo. E uma outra linha chamado de saldos em contas, saldos em contas bancárias. Certo? Criei aqui os três blocos. Então, agora aqui a gente vem montando essa parte das contas e transferências aqui. Então, aqui no lugar do João, eu vou colocar que o João é conta Itaú e a Maria é a conta Santander. Só para fazer uma espécie de diferença aqui, né? Eu vou incluir mais algumas linhas aqui, que eu acho que vamos precisar de mais algumas linhas aqui. Então, vamos inserir e vamos colocar as opções que temos aqui de transferência bancária. Então, a gente tem a possibilidade de fazer do Itaú. Vamos colocar com umas setinhas que eu acho que vai ficar mais interessante aqui. Itaú para Santander. Santander para Itaú. Itaú para outros e Santander também para outros, porque eu posso transferir entre as contas do João e da Maria. E posso transferir para outras pessoas. Aqui a gente deixa esse bloco só por transferências, tá? De repente a gente pode precisar fazer compras, né, e pagar pessoas aí por transferência. Então a gente vai dividir um pouco isso. Se você pagar uma conta de um produto diretamente por transferência bancária, você pode utilizar lá na onde foi feita a despesa. Mas se você vai transferir simplesmente valor para uma outra pessoa, né, um familiar ou alguma coisa assim, aí você pode estar utilizando essa opção, porque muitas vezes a gente transfere dinheiro para a família, né? E então a gente já coloca como outros. Por que que vai acontecer? Aqui, quando a gente transferir entre Itaú e Santander, ele simplesmente vai arrancar o valor de um lugar e vai jogar no outro, dentro da planilha. Quando a gente marca a opção para outros, esse dinheiro vai sair da planilha, ele vai simplesmente ser subtraído, porque foi para outra pessoa, né? Se depois você vir a receber esse dinheiro de volta, né, do seu familiar ou alguma coisa assim, digamos que você emprestou algum valor, coisa e tal, tudo que você receber depois em dinheiro, você vai lançar diretamente na entrada da carteira aqui, né? Por isso que a gente deixou essa linha. A carteira, ela vai servir para quando a gente colocar um saque, a gente lançar um saque aqui, o valor vai sair da linha da conta bancária e vai lançar esse valor na carteira. E quando a gente usar o dinheiro da carteira para alguma outra coisa, se você quiser ter esse nível de detalhe, eu vou montar a planilha para isso. Aí, quando você compra um item em dinheiro,
ele já vai subtrair o valor da sua carteira. Então, semanalmente, você faz aí uma conferência na sua carteira. É, eu chego nesse nível de detalhe para vocês terem uma ideia, tá? Aqui com o meu controle pessoal, eu faço isso. Então, toda semana ali, ou dia sim, dia não, gastei tal, tal. No outro dia, eu vou lá, faço uma conferência na carteira para ver quanto eu tenho de dinheiro. Assim, a gente não tem surpresa. Então, a gente calcula sempre tudo certinho, até com o dinheiro da carteira, inclusive as moedas. É, eu gosto desse nível de detalhe, tá, gente? Aqui, eu vou colocar do Itaú. Para. Vamos copiar essas duas linhas para ficar mais fácil, ó. Então aqui vai ser do Itaú para Invest. Eu vou pôr Invest abreviado, vai ser para investimentos. Aqui o dinheiro que sai das contas bancárias e vão entrar diretamente em investimentos. Invest, Invest. Pronto. Vou deixar duas linhas aqui. Ok? Saques. Então aqui a gente só precisa nesse momento de umas duas linhas, eu vou deixar três para ficar uma aqui a mais para se necessário futuramente. Então aqui a gente tem o João, que é Itaú, e a Maria, que é Santander. Os saques só podem, né, ser feitos da conta do João, da conta da Maria, a menos que se você quer incluir outras pessoas aí. Então a gente só vai ter duas linhas de saque, tá? Bom, saldos em contas bancárias. E aí aqui, em saldos em contas bancárias, a gente coloca também a carteira, tá? Então a gente pega aqui João, Maria e a carteira. Aqui também eu vou apagar esse excesso de linhas aqui. Eu vou deixar só uma. Maravilha. Então, as primeiras ideias aqui do esqueleto a gente já montou. Agora a gente tem que vir fazendo aqui a fórmula, tá? Bom, então primeiramente aqui, agora a gente tem que fazer algumas alterações que vão ser alterações bem importantes aqui. Vamos começar com a parte do investimento aqui. Mas antes da gente partir para as fórmulas aqui, eu vou fazer uma alteração em dezembro. Se lembram que aqui a gente colocou esse valor aqui manual, né? Então agora eu vou arrastar aqui, eu vou pegar pelo quadradinho do canto e vou arrastar para cá e fazer a fórmula aqui, né? Depois eu também vou pintar de cinza a coluna dezembro para a gente fazer uma diferença aqui entre o ano atual e o ano anterior, né? Então a gente pinta dezembro de uma outra cor aqui. E aqui eu vou também arrastar janeiro para cá para poder copiar dezembro. Depois a coluna de baixo também pinta dezembro de cinza. E aqui também já vou puxar as fórmulas. Beleza, fórmulas puxadas. Agora aqui eu vou lançar o saldo que tinha nas contas bancárias e carteira, contas bancárias e carteira. Vamos colocar as duas coisas aqui. Em dezembro, então, supondo que o João terminou aqui na virada do ano, né? Dia 31 ele terminou com 3.500, a Maria terminou a conta com 2.500 e na carteira ficou 300. Deixa eu acertar isso daqui para valor. Pronto. Ok. Agora a gente vai para a fórmula, primeiramente aqui, do investimentos. Eu vou pegar automaticamente aqui a questão do investimento. Como a gente faz isso, então? Aqui eu vou dar um igual e vou pegar que será o que entrar para essa coluna, para essa célula, mais o que eu destinar aqui nessa. Sai do Santander por investimento e sai do Itaú por investimento. Então aqui eu já posso arrastar a fórmula. E uma primeira parte da amarração a gente já tem. Então se eu lançar aqui
R$ 100, por exemplo, tá? Aí aqui vai estar mostrando como negativo, porque a gente não tem valor aqui, né? A gente arrancou o valor aqui. Então, aqui a gente pode colocar o como terminou dezembro. A gente pode até repetir essa parte aqui. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou só amarrar com a parte de baixo, ó. Dezembro terminou com 3.500. Eu vou arrastar aqui e ele já vai pegar os outros valores aqui. Pronto, agora sim, ó. O valor que eu tinha em dezembro, que ele replicou esse valor. Então, me dá que eu posso investir até 1.200 e eu investi 200. Então, aqui ele já está puxando. Aí, se eu colocar aqui outros valores, ele já vai atualizando aqui em cima a parte do investimento. Aqui, ó, ele só me permitia fazer um investimento de 630. Então, a gente põe aqui 300. Aí, ele não fica estourando o valor da meta. Mas aqui eu vou apagar esses dois valores aqui para a gente ir implementando a planilha. Bom, maravilha. Então, agora aqui vamos trabalhar em cima do saldo. O saldo aqui a gente pega o valor que a gente fechou o ano e vamos somar as entradas de valor. Então, vai entrar dinheiro quando eu lançar aqui um pagamento e vai entrar também quando sair da conta do Santander e entrar para o Itaú. Então, isso aqui é uma entrada. A gente fecha aqui um parêntese, certo? E agora a gente inclui o que são saídas, menos, e aí tem que vir amarrando aqui as saídas. No caso, aqui sai do Itaú para ir para o Santander, mais esse sai do Itaú para ir para o outros, e mais esse sai do Itaú para ir para o investimento. Ok, então agora aqui a gente fecha parênteses. Eu estou tirando uma coisa da outra. Então agora, olha o que acontece quando eu lançar aqui R$ 100 no investimento. Ó. Ele vai sair da conta, do saldo da conta, e vai entrar para o investimento aqui em cima. Agora a gente vai fazer a mesma coisa com o da Maria. Então eu vou ter em janeiro o que fechou, mais o que entrou em janeiro de salário e mais o que vai sair da conta do Itaú para entrar no Santander. Então, vai sair do Itaú para entrar no Santander. Então, aqui vai ser uma entrada. Boto os três aqui entre parênteses. E depois eu venho tirando o que sai da conta. Menos, eu abro um outro parênteses aqui. E venho tirando o que sai da conta Santander, que é esse valor mais esse valor que sai da conta Santander e mais esse valor que sai da conta Santander. Por enquanto são três valores aqui. Bom, beleza. Mas aí vocês me falam, ah, mas tem o saque também. Exatamente. Então vamos lá incluir o saque no bloquinho das saídas aqui, mais o que sai do saque aqui. E aí no da Maria também. Tem mais o que sai referente aqui aos saques que a Maria faz. Agora a gente tem essa fase completa. Se o João sacar 100, já vai sair da conta, mas não entrou para outro lugar. Esse dinheiro saiu da conta, mas tem que entrar para outro lugar. Onde esse dinheiro vai entrar? Na carteira. Então, como a gente faz isso aqui? A carteira, o que que é? Ela vai ser igual ao que eu terminei dezembro, se eu não gastei do dia 31 para o dia 1º, então é igual ao que eu tenho lá, mais o que entrar de dinheiro de fora, vamos supor que você ganhou um dinheiro de alguém aí, um empréstimo de alguém, alguma coisa assim, ou vendeu alguma coisa, entrou em dinheiro, você vai lançar o dinheiro lá no topo, né? Então ele pega mais aquela célula. E aqui também entra o saque, né? Se saiu da conta do banco, ela entrou para a carteira. Então aqui é isso, tá? Depois lá embaixo vai ter as despesas que vai sacar o dinheiro da carteira quando a gente paga em dinheiro. Aí a gente vai criar um bloco de despesa, isso nas próximas aulas. Cria um bloco de despesa que sai da carteira e outros blocos de despesa que sai de contas bancárias, ou do João ou da Maria. Então a planilha vai crescer bastante aqui. Então aqui, belezinha. O que que eu tenho então? Eu tenho o que saiu do saque e entrou para a carteira.
E se for uma carteira só de controle, vocês também têm que incluir o que sai de saque da conta da Maria também. Então, mais esse daqui. E aí a gente tem o valor completo. Então, aqui, ó, ele sai da carteira da Maria. Ó, percebem que aqui ele já sai da carteira e entra para cá. E se eu incluir o valor que entrou manualmente, R$ 50 aqui, ele vai somar só na carteira. Tá ok? Bom. Eu estou fazendo essa primeira coluna porque depois é só a gente arrastar, né? Depois de todas as partes amarradas aqui, a gente pode arrastar até o final da planilha. Beleza, então aqui a gente já tem algumas amarrações aqui colocadas. E vamos partir agora para as fórmulas que vão transferir entre contas aqui, né? Essa daqui que sai do Itaú para outros, quando eu lanço aqui, ela tem que sair da conta Itaú, mas ela não entra em outro lugar, né? Que ela, você de repente transferiu o dinheiro para outra pessoa, igual eu comentei, né? A mesma coisa do Santander. Se eu lançar aqui R$ 100, ela vai sair da conta da Maria aqui. Os R$ 100 e foi para algum lugar que não é seu, por exemplo, uma conta de outra pessoa, né? Então aqui ele é só saída, ele sai da conta bancária e fim de papo. Beleza? Temos as fórmulas aqui. Aqui a gente já amarrou também, tá? Então se eu lançar um valor aqui, ela vai sair da conta, ó, ela diminuiu daqui e jogou aqui nos investimentos. Então toda essa parte já está amarrada a fórmula. Falta a gente amarrar a fórmula aqui do que sai de um para o outro, né? Então, se a gente colocar 100 aqui, ele está já saindo daqui para a entrada da Maria. Ó, já está amarrado aqui a fórmula, tá? Só para conferir. Ó, agora inverteu, ó. Tá? Sai do Santander para o Itaú. Vamos pôr 500 aqui. Vai sair da conta da Maria e vai subir para a conta do. Ó, sai da conta da Maria e sobe para a conta do João. Então, aqui a gente já tem essa primeira parte. Toda amarrada com a parte dos investimentos e as fórmulas aqui. Então, o saque ele não tem fórmula, tá? Se você arrancar o saque aqui, ele vai direcionar para a carteira, mas a fórmula está na opção do saldo aqui embaixo, ó. Então, a gente vai arrastar aqui e a gente já tem tudo montadinho dessa parte de conta bancária. Isso aqui ficou dessa forma aqui porque são valores altos, então a gente puxa, né? Aqui e aqui, ó, ele vai somando os valores conforme for entrando aqui, né? Somou o valor anterior mais o atual, anterior mais o atual, e aí por isso que ele vai acrescendo esse valor aqui, porque a gente não colocou despesas e gastos, então ele vai somando, pegando o mês anterior e somando com o que entra no mês. Pega o mês anterior e soma com o que entra no mês. Então essa aqui é a ideia. Bom, então aqui a gente já tem a nossa fórmula montada. Já está tudo pronto para essa parte da primeira parte, no caso da amarração. A gente fez toda essa movimentação aqui de transferência, a gente já tem amarrado o saque e já tem amarrado os saldos. Na sequência, a gente vai ter que implementar na próxima aula as fórmulas de despesa, que aí a gente vai dividir. Vai ter despesa que vai sair direto do dinheiro, que é da carteira, e vai ter despesa que vai sair ou da conta do João ou da conta da Maria. A gente tem que, no caso, como trabalha com duas contas separadas, se vocês controlam isso de forma conjunta, talvez vocês possam fazer alguma fórmula um pouco mais simplificada. Mas se você quer trabalhar com dinheiros separados, né, do João e da Maria, você vai ter que ter blocos de despesas que vai sair da conta bancária do João ou da conta bancária da Maria. Ainda, se você quiser aumentar mais o nível de detalhe, você tem que ter o campo cartão de crédito da Maria, que é despesas de cartão de crédito, que você vai poder lançar mês a mês. Se você fazer uma compra parcelada, você já pode lançar na planilha o que já está previsto parcelado e separar o que é débito do que é crédito, ou simplesmente o que sai da conta bancária. Aí você vai definir, a gente pode pôr um exemplo aqui, né? Vamos fazer três blocos de despesa, despesas de carteira, despesas do João, despesa da Maria, simplificada simplesmente de qualquer forma, de qualquer coisa que saia da conta do banco. Então você pode ter um lançamento só, o que sai da conta do banco é esse bloco de despesas, por exemplo.
E aí você pega tudo que entra naquele bloco vai descontar da conta do João, independente se é cartão ou não. Só o detalhe é que se você fizer parcelado, você já tem que lembrar de lançar essa linha, né, com esse item. De repente, se você quer lançar uma linha de um aparelho que você comprou, aí você não tem muito como separar por categoria, mas se você quiser separar por categoria, daí tem que fazer uma coisa um pouco mais implementada. Tá? A gente vai fazer aqui uma coisa um pouco mais simples e depois a gente pode ir implementando mais coisas. Tá? Então, dessa primeira parte, eu acho que não falta nada da gente fazer a amarração. Vamos dar uma conferida aqui. Da conta do Itaú, então, ele vai pegar o anterior, que fechou o mês anterior, mais a C4, que é o que entrou em janeiro, mais a C16, que é o que saiu do Santander e entrou para o Itaú, que é esse valor aqui. E depois tem o bloco do Sax, que é o C15, que é o que saiu do Itaú e entrou para o Santander. C17, que é o que saiu do Itaú e foi para outros. C19, que é o que saiu do Itaú e subiu aqui em cima para o investimento. E o C24 é o que saiu em relação a saque, e ele sai aqui, mas ele entra na carteira. Ou melhor, entra na carteira aqui embaixo. Lá em cima é a entrada da carteira. Aí o gerenciamento de saldo da carteira é a parte de baixo aqui. Aí ele entra aqui na carteira. Sai do saque e entra para a carteira do João. A mesma coisa da Maria aqui, né? Vamos dar uma passada. Ela pega então o que fechou no ano, mais o que entrou em janeiro, e mais o que saiu do Santander, do Itaú e entrou para o Santander. Beleza, são só essas as entradas de valor aqui. E ela subtrai daí o C16, que é o que sai do Santander para entrar no Itaú, o C18, que sai do Santander para entrar para outros, o C20, que sai do Santander para ir para o investimento, ele sai daqui e entra no cálculo para cá, e C25, que é o saque, que sai aqui do C25, mas ele entra também aqui para a carteira. Tá? O C25 entra somando aqui e ele entra subtraindo da fórmula do saldo bancário. Tá? Então essas são as primeiras amarrações. Depois você pode ir fazendo lançamentos aqui. Fevereiro, por exemplo, você colocou 50 aqui, 60 aqui, 80 aqui, ele já vai dando o cálculo lá. Mais 85 aqui, mais 56 aqui, mais, sei lá, 250 aqui. Ó, ele já vai mudando conforme eu vou mexendo. Ah, entrou na carteira aqui mais 100 reais, tá? Ó, ele já soma aqui os 600 reais na carteira. E depois, o que vai sair da carteira é o que a gente vai amarrar na próxima aula com as despesas. E aí a gente vai fazer as despesas aqui, então, e amarrar com cada coisa aqui. O que sai direto do banco, o que sai da carteira. E será o nosso próximo bloco, tá joia? Eu espero que vocês tenham gostado aqui dessa aula de hoje. Já deixa o seu like aqui abaixo. Se ficou alguma dúvida, eu peço que vocês comentem, tá? Compartilhe o vídeo com os amigos. Se você não se inscreveu, peço que você se inscreva, ative as notificações. E qualquer dúvida, gente, sempre lembre, deixa aqui nos comentários, tá joia? Até mais!